Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio aqui do Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e no vídeo de hoje eu venho trazer para vocês uma teoria bombástica de Star Wars. E essa teoria pode explodir a sua cabeça como explodiu a minha. Essa teoria pode explicar a participação do Imperador Palpatine em Star Wars Episódio 9, A Ascensão Skywalker. E essa participação do Imperador Palpatine pode introduzir também outro personagem muito interessante da saga. Assista até o final que eu tenho certeza que você vai ficar impressionado com essa teoria, que de todas elas, na minha opinião, é a que mais faz sentido para explicar a presença do Imperador Palpatine. Confira tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Antes de começar, galera, fuzila o dedo nesse botão aí, cara. Se inscreve no canal, continue ajudando o nosso canal a crescer. Mano, fuzila aí a inscrição. Então, galera, surgiu uma nova teoria no Reddit que explodiu a minha cabeça, literalmente, cara. Eu fiquei maluco quando eu li todo o texto. Mas eu vou resumir e vou trazer aqui pra vocês. Vocês já pararam pra pensar que o Kylo Ren, na verdade, pode ser o Dark Plagueis? É o quê? O Dark Plagueis. O mestre do Imperador Palpatine tem muitas evidências e essa teoria realmente começa a ganhar muita força quando a gente começa a analisar os filmes antigos e começa a analisar todo o comportamento do Imperador e de tudo que vem acontecendo na saga até agora. Então vamos partir um pouco pro início. Quem é o Dark Plagueis, na verdade? Não sei. Ele fala no episódio 3, naquela tentativa de seduzir o Anakin pro lado sombrio, ele conta a história do sábio Dark Plagueis, que era o Lord Sith que conseguiu desenvolver o poder de enganar a morte, um poder de praticamente se tornar imortal. Só que ele não contou muito o que acontece depois. Tudo que nós sabemos é que o Imperador teria assassinado seu próprio mestre e ficado no lugar dele. Mas vamos avaliar. Os Siths, normalmente, eles aparecem sempre em dois, o mestre e o aprendiz. Ou seja, seria o Dark Plagueis e o seu novo receptáculo, galera. O novo corpo que ele poderia vir habitar se algo acontecesse com ele, ou se esse corpo ficasse fraco. E é o que realmente acontece. E eu vou explicar mais um pouco para vocês. É possível que o Palpatine não tenha assassinado o Dark Plagueis. Simplesmente, ele trocou de corpo, tá ligado? E aí ele começou a treinar o Anakin pra ser o próximo receptáculo da sua alma, tá ligado? O cara é tipo um parasita, cara. É uma praga. O nome dele já é bem sugestivo pra isso. Aí aconteceu tudo aquilo com o Anakin. Após enfrentar o Obi-Wan, ele acabou se tornando o Lord Vader e não era muito confiável pro Imperador. E o Imperador partiu pro segundo plano, que era trazer Luke Skywalker pro lado sombrio, como vocês podem ver em O Retorno de Jedi. E essa teoria também sugere que o Palpatine queria tomar o corpo de Luke Skywalker. Só que ele não contava que Lord Vader teria uma crise de consciência e como isso pode se encaixar em episódios 7, 8 e 9. Então vamos voltar ao episódio 7, quando somos apresentados para o Supremo Líder Snoke, que não tem muitas informações sobre o seu passado, mas nós sabemos que ele era um adepto da magia antiga. E no trailer de episódio 9, Ascensão Skywalker, nós vemos destroços da Estrela da Morte, e essa teoria sugere que o próprio Snoke visitou os destroços da Estrela da Morte e acabou encontrando o corpo do Imperador Palpatine, que na verdade era o próprio corpo do Dark Plagueis. E esse corpo acabou infectando o Snoke, que acabou se tornando o próprio Dark Plagueis. E para isso ele precisaria buscar um novo receptáculo, porque o corpo do Snoke ele já estava muito fraco. E é aí então que entra o Kylo Ren na história. E por que que essa teoria sugere que o Kylo Ren agora representa o Dark Plagueis? Porque o que o Snoke fez com Kylo Ren foi muito parecido com o que o Imperador Palpatine fez com o Luke. Ele provocou o Luke a mostrar toda a sua ira, toda a sua raiva para tentar matar o Imperador. E quando Kylo Ren fez isso, simplesmente o Dark Plagueis acabou se transferindo para o Kylo Ren. And kills his true enemy.
E o poderoso Dark Plagueis, agora na pele de Kylo Ren, vai tentar seduzir a Rey para ser a sua segunda Sith, para ser a sua aprendiz e futuramente transferir a sua alma e o seu poder para um novo corpo. Então, galera, essa teoria para mim fez muito sentido, explicaria o retorno do Palpatine na saga. E é bem possível que ele comece a aparecer na forma de um espectro por Kylo Ren e o Kylo Ren comece a usar os seus ensinamentos para tentar também seduzir a Rey pro lado sombrio. E aí, galera, o que vocês acharam dessa teoria? Vocês têm alguma teoria diferente? Deixe aqui nos comentários que eu terei o prazer de ler nos próximos vídeos. A gente vai trocar muita informação aqui. Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até a próxima, pessoal!